Mas onde é que isto vai parar? Até quando gravamos os aumentos? Já não há mais dinheiro para dar. Só a carne, só o peixe e os lamentos. Quem se queixa é a mulher do Dr. Zenha. E as espinhas é o povo que as apanha. Quem se queixa é a mulher do Dr. Zenha. E as espinhas é o povo que as apanha. Custa o bife a metade do salário. A pescada vale uma assoalhada. O borrego não serve ao operário. E o frango de aviário sabe nada. Estão muitos direitistas, disfarçados em doutores progressistas. No governo estão muitos direitistas, disfarçados em doutores progressistas. O repolho também subiu de preço, está mais caro a cenoura e a nabiça. O peru nunca mais eu conheço, e é caso para a gente dizer xiça. Qualquer dia não comemos nem conserva, quando é que passam a palma reserva? Qualquer dia não comemos nem conserva, quando é que passam a palma reserva? Sobe o gás, sobe a luz e a gasolina. O pitrão já não dá para o fogareiro. Com a falta que há de margarina, temos que limpar o sebo ao seu carneiro. Eles querem social-democracia para os preços aumentarem dia a dia. Eles querem social-democracia para os preços aumentarem dia a dia. Este sexto foi só feito para o rico. Os patrões andam todos satisfeitos. Os ministros dizem fora do perigo. Para isso é que eles foram eleitos. Dizem eles que são pluralistas para poderem sanear os progressistas. Dizem eles que são pluralistas para poderem sanear os progressistas. Dizem eles que são pluralistas para poderem sanear os progressistas. Dizem eles que são pluralistas para poderem sanear os progressistas.